Para com isso. Eu vou pegar a palagem de sorvete e vou cortando aqui para tirar essa parte daqui. Retiro toda essa parte. Agora que eu retirei toda aquela outra parte, eu vou cortando quadradinhos. Desse modo. E aí eu vou acertando aqui a ponta para que depois fique um tamanho de 2 por 2,5. E ele vai ficar assim. Agora que eu já tenho a pecinha do tamanho que eu quero, eu vou vir aqui nessas pontinhas e vou cortar assim. Deixando desse modo. E vou fazer 3 furinhos desse lado e 3 furinhos desse. Eu faço com esse tipo de alicate aqui. Com o alicate, eu vou vir aqui. Vou apertar desse modo. Girando assim, para que vá fazendo um furinho aqui. Desse modo. E eu vou fazer 3. Desse lado e 3 desse. Após ter feito os 3 furinhos de um lado e do outro, a pecinha vai ficar assim. Quem não tem um alicate igual ao que eu utilizei para fazer esses furinhos, pode utilizar uma agulha, aquecer ela em uma vela ou um isqueiro e ir fazendo os furinhos do mesmo modo. Antes de iniciarmos a pulseira, vamos passar essa pontinha aqui desse modo, desse isqueiro, para que elas vão ficando mais arredondadas. Todas essas pontinhas aqui assim, que estão arredondadas. Porque isso evita que fique pontiagudo e acabe machucando quando você for usar a pulseira. Para iniciarmos a pulseira, eu faço uma laçada. Venho nessa parte aqui. Faça um ponto baixo. E agora faça 8 pontos de correntinha. Outra parte e faço ponto baixo. Agora faço 8 pontos de correntinha. E venho para essa outra parte aqui. Thank you.
faço ponto baixo e novamente 8 pontos de correntinha. Venho para essa outra parte, faço ponto baixo e faço 8 pontos de correntinha. Agora para essa outra parte, faço ponto baixo e 8 pontos de correntinha. Venho nessa última parte, faço ponto baixo, agora faço 2 pontos de correntinha. Vai ficar desse modo aqui. Agora é só cortar aqui. E fica assim. Isso aí aumentando a pulseira, unindo outras partes, para que fique desse modo. Agora eu vou essas duas partes para finalizar a pulseira. Eu vou fazer uma laçada, como já tinha feito antes. Parte aqui, faço um ponto baixo e 8 pontos de correntinha. Essa outra parte aqui, faço ponto baixo e faço 8 pontos de correntinha. Essa outra parte, faço ponto baixo, faço 8 pontos de correntinha, venho nessa parte, faço ponto baixo, 8 pontos de correntinha. Essa parte, faço ponto baixo, 8 pontos de correntinha, e venho nessa parte aqui, fazendo ponto baixo. Agora faço 2 pontos de correntinha. Corto aqui e desse modo uni essa parte nessa. Aqui está finalizada a pulseira. E essa é uma maneira de evitar que
potes de sorvete sejam jogados no lixo e prejudique o meio ambiente. Obrigada por assistir e se você está gostando do conteúdo, compartilha para que outras pessoas também possam aprender crochê. Tchau!